Hoje é Dia dos Pais e eu estou muito feliz. Recebi o melhor presente da minha vida. Meu filho Tiago veio passar o Dia dos Pais comigo e Edna. Por isso, eu resolvi abrir esse espaço para que todos os filhos possam homenagear os seus pais. Um feliz Dia dos Pais, Camaçari! Thank you.